lado ali, ó, lá, cuidado com o outro. Cuidado ali, o hospital era um hospital relativamente novo. Quando eu cheguei tinham 3 meses, na verdade. Então já ainda estava numa reestruturação. É um hospital que nasceu com o objetivo de ser um centro de trauma, mas como a guerra ela é muito dinâmica, a frente de batalha ela se moveu muito rápido. Com essa necessidade a gente viu que tinha que mudar e se adaptar. Então criamos uma ala para a desnutrição. Inicialmente tinham 12 camas. Mas a sala estava sempre muito cheia, tinha casos de que a gente tinha que ocupar mais de uma criança por cama, tendo em torno de 24 a 30 crianças por dia internada nesses leitos. Como chefe de enfermagem, o meu papel era gerenciar as atividades do hospital, direcionar as pessoas, e nós tínhamos um critério de admissão, né, porque apesar de ser MSF, a gente não tem capacidade para atender cada caso que chega lá, então tínhamos um trabalho muito difícil de fazer uma triagem e saber qual era o tipo de paciente que a gente conseguiria atender, quais os pacientes que poderiam ser redirecionados para a rede pública, que seria um centro de saúde, que atenderia os casos que são menos graves. E eu acho que isso era uma das partes mais difíceis e, ao mesmo tempo, mais essenciais.